Você sabia que existem monstros no mar? E não são criaturas, mas sim esses gigantes de aço aqui. E para quem não tem a menor dimensão disso aqui, a gente está falando de embarcações com mais de 400 metros de comprimento. Praticamente cidades flutuantes que conseguem carregar até 20 mil caminhões. Mas para o oceano isso aqui não é nada, né? Uma onda praticamente vira um desses. Só que não é bem assim, né? Apesar das ondas terem mais de 30 metros de altura no meio do oceano, não é tão fácil virar uma embarcação como essa. Olha isso. E como não tem para onde desviar, a única opção é apontar a proa para frente da onda para não pegar de lado e partir o navio no meio, né? Você teria coragem de trabalhar num barco desses, no meio do oceano?